falar aqui, falar um pouquinho sobre o Lucas. Quero dizer que ele é um menino fofo, lindo, educado. Ele é perfeito. Bom, só esse mesmo que eu tenho a falar dele. Um beijo, Lucas, e um beijo, meninas. Gente, a Raíza, tá? Eu tô fazendo esse vídeo em homenagem a Lucas, moreno lindo, perfeito. Que eu e as Luquetes amamos de paixão. Eu vou vocês. E ó, Luquinhas, não se esquece, moreno. Você tem meu torneio em Belo Horizonte. E vou ficar na sua casa, hein? Me aguarde, gostoso. Lucas, sou a Alice. Passando pra te mandar um beijo, um cheiro. E dizer que eu te adorei, que eu te achei fofo. E que não é pra você parar de fazer seus vídeos. E postar no YouTube, porque você é fofo. Eu dou altas risadas contigo. E eu amei teu sorriso, cara. Moreno lindo. Um beijo da tua Luquete. Lucas, esse vídeo aqui é muito bom, lindo, perfeito, maravilhoso, obrigado. Então é isso, beijo, beijo. Oi, Lucas, vim aqui pra falar. Você é um menino que todas as meninas querem. Você é muito gostoso, muito lindo, moreno, perfeito. Tudo um sonho que uma menina quer é tampear igual você. Então vim aqui pra te falar assim que você é muito gostoso, muito lindo, muito. Nossa, você é tudo que uma menina gosta, perfeito. Então eu fiz esse vídeo. Um beijão. Oi, Lucas, Marcela, na Beatriz, minha prima. Oi. A gente tá aqui hoje pra falar de você. Lucas, você é muito lindo, não para de fazer seu vídeo, senão a gente vai ficar chateado, tá? A gente vai ficar chateado com você. Então esse é meu vídeo pra você. Não esqueça de ver, Marcela. Beijo. Beijo, Lucas.